No Brasil, o tempo de duração de um curso superior varia de 2 a 6 anos. Na modalidade presencial, isso significa frequentar as instituições de ensino e ter aulas convencionais com os professores durante todo esse tempo. Talvez seja por isso que a educação à distância tenha crescido tanto nos últimos anos. Essa opção garante mais liberdade para o aluno, além de ser uma forma inovadora de estudos. Fausto é gerente dessa loja e não tem tempo para se deslocar até uma faculdade. Encontrou no ensino à distância a solução para fazer o curso de ciências contábeis. Hoje em dia é muito complicado você conciliar o tempo no seu dia a dia de trabalho com o estudo. Então, quando surgiu a oportunidade de fazer uma faculdade à distância, eu abracei e desde então tenho conseguido conciliar o trabalho com a faculdade à distância. É assim, muito bom mesmo. É uma facilidade tremenda. O perfil das pessoas que procuram o EAD, na verdade, são pessoas que têm pouco tempo, porque normalmente o ensino presencial ele pede que o aluno vá com frequência às aulas, todos os dias, naquele encontro, naquele horário estabelecido. No caso do EAD, não, porque ele vai ao polo ou ao polo de apoio da instituição somente para fazer prova ou a partir do momento que ele quer assistir uma aula ou tirar alguma dúvida. Então ele não tem essa obrigatoriedade de ir todos os dias às aulas. O decreto número 9057 do ano de 2017 atualizou a legislação sobre a regulamentação do ensino à distância no Brasil. Com isso, houve um crescimento de 133% dos polos EAD no país. Segundo o MEC, o número de instituições saltou de 6.500 para mais de 15 mil. Dados do Censo da Educação Superior apontam que mais de 18% das matrículas no ensino superior são em cursos à distância. Na verdade, o ensino à distância, como conhecido o EAD, os alunos têm encontros eventuais. Então, existe uma plataforma ou um sistema onde ele vai realizar suas atividades e, eventualmente, ele vai até o polo para realizar a avaliação presencial ou algum encontro. Isso vai depender do ensino da instituição, porque você tem o ensino à distância, você tem o semipresencial e você também tem os híbridos, né? Então, isso vale de instituição para instituição. Para o mercado de trabalho, não há diferenciação entre os cursos de EAD e das universidades físicas. Na verdade, não existe nenhuma menção ou qualquer diferença, porque o diploma ele é expedido pela universidade. Então, o mesmo diploma que o aluno recebe no presencial é o mesmo que vale para o ensino à distância. A única diferença que existe entre eles é a modalidade de ensino. Só isso. Você não tem qualquer menção se o aluno é presencial ou é à distância. O ensino à distância acaba sendo uma boa opção para pessoas que não têm tempo de frequentar uma faculdade. Mas não é um curso fácil. É preciso se programar para assistir aulas e entregar trabalhos dentro do prazo. A grade de estudo ela é bem assim, livre. Então eu não tenho um dia certo exatamente para me poder estudar. Eu posso estudar 2 horas por dia, 1 hora, eu posso estudar 3 horas. Tem dia que não der para estudar, eu posso deixar para o dia seguinte, desde que eu consiga cumprir com todos os a grade, né, dos estudos. E assim, né, tenho que terminar em 30 dias e entregar todos os trabalhos e as provas. A importância do ensino à distância para os dias atuais é justamente que ele traz essa flexibilidade. Ele traz a oportunidade do aluno ter acesso à educação. Então, imaginamos que um candidato ele é de uma cidade pequena e que não tem universidades naquela cidade. Ele pode justamente buscar outras instituições em outra cidade, desde que ele disponibiliza a ir até o polo para realizar a prova ou assistir as aulas, enfim. Mas eu acho que a grande importância do ensino à distância é que ele traz esse acesso à educação. Acesso à educação superior, que eu acho que é o mais importante. Antes de escolher o curso e a instituição de ensino, é importante verificar se estão devidamente credenciados no Ministério da Educação.
as universidades e centros universitários têm autonomia para a criação de cursos. Já as faculdades e institutos precisam de autorização do MEC para iniciar novos cursos. Em todos os casos, porém, esses cursos devem ser reconhecidos pelo Ministério antes da formação das primeiras turmas. Para consultar os credenciados, basta acessar o site que aparece no rodapé da sua TV.